de cerúleo gabão, não bem coberto, passei em Santarém chuchado moço, mantido às vezes de sucinto almoço, de ceia casual, jantar incerto. Dos esburgados peitos quase aberto, versos impinge por miúdo e grosso. E do que em frase vil chamam caroço, se o quer, é vox clamantis in deserto. Pede às moças ternura e dão-lhe motes, que tendo um coração como estalagem, vão nele acomodando a mil peixotes. Sabes, leitor, quem sofre tanto ultraje, cercado de um tropel de franchinotes? É o autor do soneto. É o Bocage.